Wearing thrift clothes. Genuine Dickies for 250 pesos. ProClub white tee for 180 pesos. Nike Air Max 90. Bought for only 550 pesos. Let's try it on Chicano streetwear style. Mano, eu tô de bonde, cê não peita o meu bonde. Só os cria no rasante, joga inveja na minha blante. Aumenta o foco que a família é muito grande. A ZN Rec, os meninos elegante. Então vem, hoje o foco é o topo. Sou daqui, Serra City. Até o fim, um pelos outros. A ZN, cê acha que cê gang é falar dos outros. Cê acha que cê homem é bater nos outros. Nós aqui foca no truco. Se ficar de mimimi, nós vira o jogo. Follow me for more thrift clothes. Try on videos. Peace out.